Contra fatos não há argumentos. Ou depende dos argumentos. Diálogos necessários, série de encontros que trará debate entre pensadores e profissionais de diferentes áreas para abordar temas com pontos de vista diversificados. É uma imersão no conhecimento que nos permitirá interpretar temas sob novas perspectivas. Interessante e importante, você não acha? O Cultura em Casa dá acesso à arte e ao conhecimento para todos de forma 100% gratuita, gerando renda para os artistas e para os técnicos. Uma realização da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo, com gestão e produção da Amigos da Arte. Celebrando o ano do centenário de nascimento do poeta João Cabral de Melo Neto, o Cultura em Casa traz o poeta, ensaísta e acadêmico Antônio Carlos Sequim para uma imersão na vida e obra do autor de Museu de Tudo, que criou um universo próprio ao se aprofundar na poesia do menos. A viagem pelo universo de um dos mais importantes autores brasileiros terá a mediação do escritor, historiador e enxadrista João César de Castro Rocha. Já vai começar! Um poema vai nascendo, num passo que desafia. Numa hora eu já o levo, outra vez ele me guia. Boa tarde. Estes são os versos iniciais de um belíssimo poema de Antônio Carlos Sequim. O poema se chama Biografia. E para apresentar a biografia do Antônio Carlos Sequim, eu evoco um dos versos mais célebres da poesia brasileira. O verso de Mário de Andrade, que diz: eu sou 300, eu sou 350. Porque, de fato, o Antônio Carlos Sequim não é um, é muitos. A pluralidade é a sua marca. Um dos mais respeitados e reconhecidos professores de literatura brasileira no Brasil e no exterior, ele tornou-se professor titular da Universidade Federal do Rio de Janeiro em 1993, contando com a distinção quase inacreditável de ter o João Cabral de Melo Neto na aula, assistindo a sua conferência magna, que era dedicada justamente à obra de João Cabral de Melo Neto. O doutorado do Antônio Carlos Sequim deu origem a um livro publicado pela primeira vez em 1982. O livro se chama João Cabral, a poesia do menos, e é certamente o mais importante livro escrito sobre a obra de João Cabral. O título, aliás, João Cabral, a poesia do menos, é um título perfeitamente cabralino no seu minimalismo e na sua capacidade de síntese. Em 2010, o professor, o crítico e refinado leitor de poesia, publicou um livro muito importante na sua trajetória, que é o livro chamado Memórias de um Leitor de Poesia. E é este poeta crítico, crítico-poeta, que em 2002 publicou Todos os Ventos, um livro de poesias premiado pela Academia Brasileira de Letras. Assim como o ensaio João Cabral, a Poesia do Menos, foi premiado pelo Instituto Nacional do Livro e também pela Academia Brasileira de Letras. Em 2018, numa belíssima edição da editora Top Books, o Antônio Carlos Sequim publicou o livro Desdizer, cujo título é bastante revelador da sua poética. E este livro reúne as poesias completas de Sequim, publicadas até 2018, reúne os livros anteriores, tem um acréscimo de aproximadamente 31 poemas inéditos em livro e termina com um texto que é o primor. O texto se chama Escutas e Escritas e é um poeta lido por um crítico. Só que, no caso, o poeta e o crítico são a mesma pessoa, o próprio Antônio Carlos Sequim. Se não bastasse, o Sequim é o mais famoso andarilho de livros do Brasil. Em 2013, ele publicou uma preciosidade, o Guia de Sebos. Inicialmente, no Rio de Janeiro e São Paulo, e em edições posteriores, o Guia de Sebos abarcou várias capitais brasileiras. E nós podemos facilmente imaginar o Antônio Carlos Sequim aceitando convites para fazer palestras com a única finalidade de visitar os sebos da cidade para a qual ele foi convidado. Por fim, o Antônio Carlos Sequim é ainda um refinadíssimo bibliófilo, que é movido pelo afeto e não pelo cômputo, pela qualidade e não pela quantidade de livros. Os que já tiveram o privilégio de conhecer
A especialíssima biblioteca do Antônio Carlos Sequim sabe que o paraíso, por vezes, se encontra num apartamento em Copacabana. Eu concluo dizendo que o Antônio Carlos Sequim ingressou na Academia Brasileira de Letras em junho, foi eleito em junho de 2004, um dos mais jovens acadêmicos à época e ainda hoje um dos mais jovens acadêmicos da Academia Brasileira de Letras. É, Sequim, uma grande alegria e um enorme privilégio conversar com um professor, poeta, crítico, biógrafo, sobretudo, o privilégio raro de conversar com um imortal. Eu passo ao imortal Antônio Carlos Sequim a palavra. Muito obrigado, amigo João César de Castro Rocha. E o que você falou de mim, 350, em relação a você, eu teria que botar pelo menos 700. 700 ou 1.050, porque eu nunca vi alguém dinamizar tanto, né, a cena cultural, crítica cultural do país, como você tem feito com tanto brilho, nos últimos anos, meses, semanas e dias. E, já que você falou em academia, eu quero até mim aqui de público te parabenizar por nós agora sermos Ah, confrades na Academia Carioca de Letras, verdade. para a qual você foi eleito com uma consagradora votação. Eu Muito agradeço muito obrigado. a generosidade da sua apresentação, saúdo você e saúdo todos os espectadores que aqui estão nessa nossa celebração da poesia, celebração centenária desse grande poeta. E como, digamos, a obra dele se abre em inúmeras direções, nessa conversa aqui inicial, eu optei por escolher um tema específico, que até, digamos, está nos dizendo muito nesse momento, né? Que é a questão do discurso social na poesia. A poesia social de João Cabral de Melo Neto será o recorte que eu darei aqui de maneira bem sumária, para depois, eventualmente, nós estendermos outras considerações. Até porque, quando se fala em João Cabral e poesia social, lembra-se de imediato de Morte e Vida Severina, 56, 55, 56. Quando, a rigor, o social precede Morte e Vida Severina e também vai suceder largamente, independentemente do grande mérito da posição central que Morte e Vida possa ocupar no imaginário da nossa cultura, né, como um texto-chave do poeta. Como todos sabemos, Cabral estreia na década de 1940 e quem examinasse os quatro livros que ele publicou nesse período, nesse decênio, jamais iria supor o que viria depois. Quer dizer, o grande poeta tem sempre essa capacidade de se surpreender e nos surpreender com mudanças de direção. Porque Pedra do Sono, de 42, Três Mal Amados, de 43, O Engenheiro, de 45, e Psicologia da Composição, de 47, eram livros muito fechados e cerrados em torno da questão da própria metapoesia, né? Até que ele, já diplomata de carreira, está servindo em Londres, num período em que ele ficou particularmente próximo das ideias da esquerda, e relata o susto que tomou lendo um boletim informativo do consulado, né, em Londres, chamado Observador Econômico, em que a informação que o impactou dizia que a expectativa de vida em Pernambuco era inferior à expectativa de vida na Índia. E ele, que vinha de Pernambuco, nunca tinha dado conta, né, digamos, desse fenômeno trágico. E a partir daí, ele resolveu fazer o que seria sua despedida da poesia, né? E ele se despediu várias vezes, ainda bem, né? Porque não devemos acreditar muito rápido no que os poetas dizem, né? Porque eles dizem para se desdizer depois, mas como quer que seja, em 50 ele estreia no campo social com esse belíssimo livro-poema intitulado O Cão Sem Plumas, que é o Capibaribe. E a partir daí, ele vai engatar uma sucessão na década de 1950, que a meu ver foi a década mais gloriosa da sua produção, tanto quantitativa quanto qualitativamente, mas ele vai engatar uma série de poemas longos que um crítico denominou o Tríptico do Capibaribe, né? Esse conjunto, esse painel que começa com o rio em 50,
passa um cão com plumas em 50, passa por o Rio em 54 e vai desaguar em Morte e Vida Severina em 55. Há um elemento unindo, né, esses três poemas, que é o Rio Capibaribe, apesar de flagrado em situações quase que bem diversificadas, porque quanto mais ele avança cronologicamente no seu tempo de cidadão e poeta João Cabral, mais ele recua geograficamente para a origem do rio. Porque o primeiro livro, Cão Sem Plumas, nós temos a foz do rio. É o rio chegando no Recife, desaguando no Oceano Atlântico. E depois de Cão Sem Plumas, ele começa a empreender uma viagem para o interior do sertão, não interessado na foz, mas querendo pegar a nascente, e mais do que a nascente, querendo pegar o trajeto todo que une esses dois pontos da miséria nordestina, né? O início no sertão e o desaguadouro na cidade do Recife. Aproveito para fazer um parêntese aqui, é que a nossa literatura, em geral, ela é muito pouco fluvial, né? É uma literatura terrestre, é uma literatura, às vezes, aérea ou marinha, mas o rio ocupa pouco espaço, né, no imaginário dos nossos poetas. E eu não poderia deixar de fazer aqui um pequeno jogo de palavras. Devíamos criar uma nova categoria, vendo esses longos poemas de João Cabral sobre o rio, né? Porque nós falamos, numa categoria literária, do roman fleuve. Devemos ter o poema fleuve também, né? O poema fleuve. Aquele rio literal que vai encharcar a poesia de João Cabral. Bom, então, no primeiro, Cabral, de longe, de fora, examina o rio e a miséria que lhe é contígua. No Rio, de 54, que ganhou um importante prêmio, o maior prêmio de poesia do Brasil à época, né? Nós temos o rio antropomórfico. Ele toma voz e narra a sua própria história. Até que, finalmente, no Morte e Vida, temos o homem e o rio em percursos paralelos, né? Severino vai saindo, lá, que ele diz na Serra da Costela, na Paraíba, que é uma serra inventada por João Cabral, e aí, para e passo, o homem e o rio caminham. Não se resumiu a essas três grandes obras a contribuição social de Cabral na década de 50, porque no fecho dessa década, em 1960, ele lança uma obra pouco estudada, mas de intensa crítica social, que se chama Dois Parlamentos, em que a questão da miséria nordestina é tratada num tom de humor negro e de sarcasmo. Talvez por essa pegada, né, digamos, muito irônica do poeta, esse livro, que é importante, ficou, digamos, num patamar de divulgação pública bastante aquém desses três, aquilo que eu citei. Mas ainda nessa gloriosa década de 1950, não podemos esquecer de um livro composto não de um texto único, como esses três, quatro que eu citei, mas de peças avulsas, e que é um livro também belíssimo, intitulado Paisagens com Figuras, a década de 50. Porque nesse livro, Paisagens com Figuras, a gente detecta um processo muito interessante na poesia de João Cabral, que eu chamaria da politização da paisagem. Ou seja, em vez de ele flagrar a miséria através de um depoimento direto que poderia ser, digamos, da compaixão frente ao miserável, né? Ou a partir do seu próprio discurso, que seria também um discurso do Senhor ensinando o bom caminho para que os pobres e oprimidos se libertem, ele prefere dar a ver a paisagem, que a própria paisagem é que irá funcionar como elemento de denúncia, sem que ele precise acrescentar doses retóricas ou paternalistas naquilo que ele está enunciando. Esse livro, Paisagens com Figuras, né, que tem 18 poemas, constam dele nada menos de 11 poemas com essa politização da paisagem. Eu vou ler aqui dois pequenos trechos, talvez para que o nosso ouvinte perceba com mais nitidez do que se trata. Um deles são alguns versos de um poema chamado O Vento no Canavial.
é solta sua simetria do vento no canavial, né? Como a das ondas na areia ou as ondas na multidão lutando na praça cheia. Então, a convulsão da cana, do canavial, junto com o vento, ele vai associar a multidão lutando na praça cheia. A politização partiu, então, dessa imagem inicial. É um outro poema, Duas Paisagens, quando ele fala, Espanha, outra é Pernambuco. Sobre Pernambuco, ele diz: lúcido, não por cultura, medido, mas não por ciência. Sua lucidez vem da fome e a medida da carência. Então, a terra pernambucana se torna uma terra do menos, né? Não por um esvaziamento, digamos, retórico, cultural, mas pela própria míngua da paisagem. E o seu discurso vai tentar mimetizar na míngua uma paisagem que também é minguante. A partir daí, então, já estamos na década de 1960, né? A temática social permanece, mas não fica predominante. Ela fica difusa ao lado das outras quatro grandes linhas temáticas de João Cabral, que são a Espanha, em particular a Andaluzia, Pernambuco, a mulher e a metalinguagem. Eu creio que, situando, né, a denúncia social, a Espanha, Pernambuco, mulher e metalinguagem, nós colhemos certamente mais de 80% da produção de João Cabral. Mas nessa década de 60, há um livro importantíssimo, 1966, intitulado A Educação pela Pedra. E em A Educação pela Pedra, vamos nos deparar com um dos mais famosos poemas de João, que é o Tecendo Amanhã. É um poema que, segundo o seu próprio depoimento, né, ele levou mais de 10 anos para tecer. Quer dizer, o galo fez amanhã em 24 horas e ele teceu durante 10 anos, né, esse poema sobre o tecer do galo. E esse é um poema muito frequente nas reuniões de professores, sindicatos, nas manifestações, né? Um galo sozinho não tece o amanhã, ele precisará sempre de outros galos, né? E esse poema, como todos os demais de A Educação pela Pedra, contém duas partes, e a primeira é que é levada à rua, porque ela é mais comunicativa. A segunda é um pouco mais barroca. E o que eu acho muito interessante nesse poema é como o político e o linguístico se entrelaçam, porque João Cabral, ele prima por fazer esse combate social fora dos espaços previsíveis. Como nós vimos, ele vai flagrar o social no vento que bate no canavial. Ele vai flagrar aqui o social em galos que estão tecendo amanhã, e não naquelas antinomias, né, previsíveis, mesmo que bem intencionadas, né, que vão botar o patrão, que é o explorador, o operário, que é o explorado. Não quer dizer que isso não seja verdade. Claro que é uma questão premente. Mas muitas vezes a poesia social, ela primeiro é social antes de ser poesia. E João Cabral, o substantivo, poesia, prevalece, e o social é uma das facetas pelas quais a sua poesia se realiza. E esse poema, que eu acho particularmente bonito, né? Porque ele vai imaginar um nascer do dia, mas um dia que não vai nascer do alto. Ele vai nascer do chão, né? Do galo que está plantado no chão. Tanto que João Cabral, em outro momento, disse que se fosse escolher uma ave para simbolizar a poesia, não seria o Pégaso, o cavalo voador, seria a galinha, porque a galinha é uma ave que voa pouco. E por voar pouco, ela está sempre com o pé na terra, está sempre percebendo tudo que está acontecendo em seu torno, né? Então, esse dia nasce do chão, mas nasce de um trabalho coletivo. Sinestesicamente magnífica a construção do texto, né? Que quando o galo, nesse poema, abre o seu bico, ao invés de sair um som,
E Cabral não gostava de música de jeito nenhum. Talvez o cacarejar até fosse uma das mais eufônicas melodias para João Cabral de Melo Neto, que é avesso, né, a música. Mas, de qualquer maneira, esse galo vai emitir um fio de luz. Então, sinestesicamente, o som se transforma em luz. E esse fio vai sendo passado de galo em galo até se encorpar, crescer e se transformar na manhã, que vai planar livre de armação para todos os galos, né? O trabalho coletivo. Evidentemente, esse poema tem uma primeira leitura, que é o endosso do trabalho solidário coletivo, né? Que o galo ou andorinha, uma não faz verão, outra não tece amanhã, mas eu creio que ele também é um poema finamente metalinguístico, na medida em que uma palavra sozinha não faz um poema. Então, nós temos aí uma palavra que se lança outra, a segunda palavra se lança a terceira, e o poeta vai criando simultaneamente a manhã e o texto, desde uma teia tênue, que foi a do primeiro galo, e desde uma palavra tênue, que foi a primeira palavra que foi se encorpando em tenda até virar o poema dia ou o dia poema. Nesse mesmo livro, Educação pela Pedra, dialogando com o que eu comentei sobre os dois parlamentos, né, surge esse viés pouco estudado em João Cabral, do humor negro, do poema que bate fundo ali, recorrendo às vezes até ao sarcasmo e à ironia mais profunda. Exemplos: duas das festas da morte. E que são essas festas da morte? É um enterro de criança. É então, uma criança subnutrida e que aquilo que é trágico, que é mortal, se transforma numa espécie de uma festa, numa celebração de seus colegas. Outro, o urubu mobilizado. Que urubu mobilizado é esse? O urubu vai atacar a carniça, vai atacar a destruição. E, ironicamente, João Cabral vai observar que o urubu voa de preto, como se fosse um padre, né? Já tem a batina ali colocada para chegar e cumprir a sua função ritualística. E Os Reinos do Amarelo, que é um poema também fortíssimo, em que ele compara o amarelo lauto da serra, da região da mata, digamos, do lado prolífico da terra pernambucana, com o amarelo do baço, o amarelo quase incolor da doença e da miséria. Daí esses reinos contrastantes da cor amarela. Nos anos 80, e eu estou aqui encaminhando bem dentro desse viés do social, né, Cabral vai publicar três grandes livros: A Escola das Facas, 1980, Alto do Frade, de 84, e Agrestes, de 85. Vamos deixar de lado esse último, Agrestes, e nos concentrarmos rapidamente no Alto do Frade e na Escola das Facas. O Alto do Frade é um belo e longo poema, então ele vai, nos anos 80, retomar aquela tradição do poema longo que ele havia praticado na década de 50, e que relata o último dia de vida de Frei Caneca a caminho da forca. Frei Caneca, um dos líderes, né, da Confederação do Equador, um movimento separatista e republicano, foi condenado à morte. E, em 1825, apesar de dezenas de tentativas, né, de que o imperador Dom Pedro I pudesse, digamos, dar um indulto, né, nada foi feito e Frei Caneca teve que caminhar para o patíbulo. E esse poema, esse longo, é um poema dramático, como Morte e Vida Severina, né, é um texto teoricamente para o palco. Esse poema acompanha o trajeto do padre, quer dizer, o acordar dele até a sua morte, no último dia de Frei Caneca, em meio à multidão, em meio aos soldados que o conduzem, em meio ao povo que se comove, e o padre impávido, desfilando ali no meio e pensando, né? Ele pensa o tempo inteiro e o seu pensamento é sempre expresso no elogio da liberdade e no elogio da cidadania. Eu diria que esse alto, né, esse alto do Frade,
É uma espécie de um drama mental, sem as peripécias de morte e vida severina. E por isso, a meu ver, ele tem, apesar de sua fulgurante beleza, ele tem pouco rendimento cênico, porque quase tudo se resume ao desfile do Frei Caneca e à reação do povo ou do poder que acompanha esse trajeto. E até um dado curioso, porque se nós podemos dizer que Morte e Vida Severina foi o maior sucesso da poesia dramática brasileira, com centenas de edições, com dezenas de encenações, João Cabral pode ter o título inverso, o maior fracasso da dramaturgia cênica brasileira, com o Alto do Frade. Porque eu me lembro de ter lido, na época, né, a encenação dessa peça conseguiu ficar no palco durante 24 horas. Eu acho que isomorficamente ao trajeto do Frei Caneca, que tudo se passava em 24 horas, né, o sucesso, entre aspas, né, o retumbante fracasso comercial durou 24 horas. Por quê? Porque, a rigor, o diretor tem que ter muita imaginação para transformar em realidade cênica aquilo que é pensamento puro do Frei Caneca. Eu tenho a impressão que alguns espectadores podem estar curiosos, né, em querer ouvir um pouquinho o que que o Frei Caneca disse nesse caminho para a morte. Cito aqui pequenas passagens. Tudo Frei Caneca. Acordar não é de dentro. Acordar é ter saída. Acordar é reacordar-se ao que em nosso redor gira. Ou ainda, vejam que belo trecho aqui. Era tão clara a planície, tão justas as coisas via, que uma cidade solar pensei que construiria. Sei que o mundo jamais é a página pura e passiva. O mundo não é uma folha de papel receptiva. O mundo tem alma autônoma. É de alma inquieta e explosiva. Mas o sol me deu a ideia de um mundo claro algum dia. É Cabral e Frei Caneca, os dois falam juntos, não é mesmo? Porque todo esse projeto da solaridade é cabralina e é canequiana, digamos assim, né? E uma noção muito cara a João Cabral, e que aqui se percebe, é a ideia do mundo justo, mas do mundo duplamente justo, da justeza e da justiça, né? Daquele mundo onde as coisas se concatenam de modo justo, encaixado, e por isso será um mundo da justiça, onde todos possam fruir da justeza desse mundo. Por fim, para concluir aqui essa primeira conversa, né, eu recuo de 84, que é o Alto do Frade, para 1980, para um livro-chave de João Cabral, A Escola das Facas, que tem o subtítulo de Poemas Pernambucanos. Numa primeira vista, é o mais autobiográfico dos seus livros. Ele, que detestava se confessar e quase nunca utilizava a primeira pessoa do singular, aquele eu detestável de que já falou certo poeta, né? Mas nós vamos ver que ele vai usar essa primeira pessoa de uma maneira muito peculiar. E eu destacaria também, de relance aqui, dois poemas desse livro. Um é Autobiografia de um Só Dia. Então, reparem, né, as pessoas fazem pomposas biografias da sua vida até chegar à velhice, e ele conta a autobiografia de um único dia, e que por acaso foi o dia em que ele nasceu. E essa autobiografia de um só dia já patenteia o que eu chamo a vocação para o não, a vocação para a recusa,
a vocação para andar a contrapelo desde que nasceu e até involuntariamente a contrapelo. De que modo isso ocorre? Bom, a família de a mãe de João Cabral, grávida dele, né, estava no engenho do Poço, onde a família morava, e vinha para a casa dos avós, no Recife. Era no Recife que os filhos do engenho nasciam, nessa casa senhorial. E havia um quarto preparado para que no dia seguinte, a mãe descansava na véspera, né? E era um quarto onde todos deveriam nascer. E nessa véspera do nascimento, ou na véspera dele mesmo, né, João Cabral foi alojado, quer dizer, com a mãe se alojou num quartinho, que ao mesmo tempo era um santuário e era uma capela, mas não era um local, digamos, propício, esperado para o nascimento. E foi ali, fora do lugar, nesse quarto capela, e também fora do tempo, fora da hora, 24 horas antes, né, que ele explodiu para o mundo. E aí o poema diz, entre outros versos, porém, em pleno céu de gesso, que são os anjinhos pintados no teto, né? Porém, em pleno céu de gesso, naquela madrugada mesmo, nascemos eu e minha morte contra o ritual daquela corte. Parido no quarto dos santos, sem querer, já nasci blasfemando, pois são blasfêmias, sangue e gritos contra a freirice dos lírios. Ali havia o lírio, o santo, e como se ele estivesse já jorrando sangue contra a religião, né? Jogando sangue contra a expectativa bem comportada de nascer na hora e no lugar certo. Eu diria que desde pequeno, já que ele falou da corte, ironicamente, né, a casa onde ele nasceu, a casa grande, ele já tratou de dar o corte nessa corte. E vai continuar com outros cortes contra a mesma corte num poema de que eu não resisto de deixar de falar dele, né? Quase sempre que eu comento Cabral, eu cito, que é um texto, a meu ver, texto-chave, que é o Descoberta da Literatura. Nesse poema, já o menino João está mais crescidinho, é uma criança ainda, nas primeiras letras, né? E o cenário é já o engenho, já não é mais Recife. E de maneira resumida, eu deveria ler o poema quase verso a verso, mas em função do tempo, me permita fazer aqui uma sucinta paráfrase, né? Então, o poema vai. Cabral vai contar um episódio dele, menino, em que ele, escondido da família, se reunia para ler a literatura de cordel para os trabalhadores do campo, né? Do engenho da família. Ele, cúmplice desses trabalhadores, ele era alfabetizado, os outros não eram, então os trabalhadores traziam da feira do domingo, da feira popular, o cordel, e numa hora ali, escondido, lá ia o Joãozinho para ler o cordel para aquele público, né? Evidentemente, ele percebia que ele era diferente daquele grupo. Ele não vai querer tomar a ingenuidade de falar como eles, ou ser igual a eles, até porque ele já tem as marcas da alfabetização. E se a pessoa pode se alfabetizar, ninguém pode se desalfabetizar. Ele tinha que ir para lá trazendo, querendo ou não, alguma marca da Casa Grande. Ele lê o folheto e ele fica um pouco espantado. Ainda menino, ele percebe como aquela estrutura narrativa se repete de folheto a folheto, só mudando o dragão, o príncipe, a princesa, o homem mau, né? Quer dizer, ele detecta as invariantes daquele processo narrativo e ele se surpreende pelo fato de que os ouvintes não percebem isso. Eles vivem cada história como se fosse uma história inaugural. E também ele detecta que as pessoas que estavam ouvindo, e vejam o poder fortíssimo da literatura, não distinguiam o que é literatura e o que é verdade.
passava a ouvir aquilo como se ele fosse o herói que estivesse vivendo naquela hora todas aquelas aventuras rocambolescas, né? Então dá muita margem aí para você estudar limites da história, da ficção, da realidade. E temos o anticlímax, que é o final do poema. No final do poema, o João Cabral comenta, né, o poeta, o autor do Escola das Facas, vai dizer que ele foi denunciado, que alguém foi delatar a Casa Grande, que ele, que era um filho de um engenho, um menino de engenho, né, estava se prestando a esse papel de ficar lendo aquela letra analfabeta, de ficar lendo aquilo que vinha de uma origem desqualificada para outro público desqualificado. O poema termina aí, mas o leitor intui que houve uma proibição a partir de então, né? João Cabral, o menino João não pôde mais fazer isso. E reparem a delícia das vinganças, da potência literária, né? Já que ele foi censurado, ele vai falar da própria censura. Então ele dissolve a censura, Cabral dissolve a censura que João sofreu, vingando-se ardilosamente ao tecer um poema todo feito da proibição, da interdição de falar. Haveria muito mais coisa para discutir sobre esse poema, mas para concluir aqui essa intervenção, e retomando o que eu falei há pouco sobre essa biografia, que é uma falsa biografia no sentido convencional, né, do termo, porque, a meu ver, o que João Cabral faz com grande maestria nesse livro inteiro é contar a biografia de uma linguagem, a biografia de um discurso, da sua própria dicção. Não está tão interessado na peripécia, mas o que aquilo repercutiu na sua concepção de linguagem. Então, nesse sentido, é que é uma biografia literalmente, me perdoe o pleonasmo, literalmente literária, porque está se vendo ali o nascimento de uma visão de mundo que está plantada numa encruzilhada entre a linguagem da Casa Grande e a voz da senzala. E João Cabral se inscreve nesse hiato entre essas duas dicções, rejeitando a herança decassilábica e clássica do discurso da Casa Grande, né? E não tendo o cinismo suficiente para dizer que ele seria igual na linguagem àquelas pessoas fora do circuito de poder para as quais ele estava se dirigindo. Então, é um vácuo, né? E reparem como isso, que aparentemente é uma aventura banal e triste, né, do menino que foi proibido, vai desaguar depois, para terminar com a imagem do rio e da água aqui de novo, né, vai desaguar numa coletânea chamada Duas Águas, né, de 56, que é o primeiro, ou não, a segunda reunião de poemas de João Cabral, e o próprio poeta esclarece que naquele livro, Duas Águas, convivem duas dicções, uma de poemas para reflexão, poemas que devem ser lidos em silêncio e que exigem mais releitura do que leitura, e outros que são os poemas de comunicabilidade imediata. E aí nós pensamos, né, que o João Cabral, ouvindo de um lado a voz da Casa Grande, criando essa poesia mais elaborada, conceitual e cerebral, e do outro lado o menino ouvindo, né, a sua voz e a voz dos trabalhadores do campo. Eu tentei sintetizar isso numa expressão, né? E com ela eu encerraria aqui essa comunicação, dizendo que, na obra dele, a poesia do Cabral nunca deixou de querer ser também a poesia do João. É isso aí. Começo de conversa. Espero que a gente possa desdobrar alguma coisa que eu tenha dado nesse tempo exíguo, né? Pelo menos uma visão assim, mais ou menos panorâmica da complexidade do social na representação poética de João Cabral.
Não tem som. É o Cabral que não quer escutar o João. É. Sequim, muitíssimo obrigado. A sua síntese foi brilhante e com algumas notas críticas que creio que valem um desenvolvimento. A sua ideia de que no João Cabral de Melo Neto ocorre uma politização da paisagem é uma ideia muito interessante, porque dialoga com uma longa tradição da poesia brasileira. Talvez o primeiro a politizá-la, a paisagem, embora não tenha desenvolvido a intuição, tenha sido Oswaldo de Andrade, no célebre verso Minha Terra Tem Palmares, em que a história da escravidão substitui as líricas palmeiras de Gonçalves Dias. Creio que com essa nota crítica da politização da paisagem, você nos permite compreender que as duas águas de João Cabral, em última instância, convergem no signo da poesia, porque poesia social será sempre poesia ou não será nada. Exatamente. Eu pensei em ler para os nossos ouvintes e espectadores alguns versos de Tecendo Amanhã, para dar andamento à sua intuição de que em Tecendo Amanhã há também uma metalinguagem muito forte, em que as palavras, como as vozes dos galos, se reúnem, mas também os fonemas. Veja estes versos absolutamente extraordinários aqui. E se encorpando em tela, entre todos, e se erguendo tenda, onde entrem todos, se entretendo para todos, no todo. E aqui nós percebemos que também no nível puramente fonético, o João Cabral realiza essa mesma metalinguagem. As palavras se unem e os sons se unem para que amanhã se teça. Aproveitando esta sua observação, Sequim, eu gostaria de lhe fazer uma pergunta, trazendo à baila para os nossos espectadores um notável ensaio crítico no qual você compara, põe em paralelo, mais que compara, as grandiosas obras de Carlos Drummond de Andrade e João Cabral de Melo Neto. E você comenta que não houve na poesia brasileira do século XX ninguém que tenha ampliado tanto a semântica do verso em língua portuguesa, tratando de temas os mais variados, recorrendo a todas as formas possíveis de versificação, compondo uma autêntica comédia brasileira de poesia. Carlos Drummond de Andrade seria o senhor da semântica. E você comenta que, pelo contrário, João Cabral de Melo Neto realizou algo muito raro, que apenas poucos poetas conseguem. João Cabral de Melo Neto inventou uma sintaxe própria. Eu gostaria de escutá-lo um pouco mais sobre essa invenção de uma sintaxe por parte de João Cabral de Melo Neto. Certo. Olha, isso aí está num estudo, né, realmente comparativo, se não me engano, até a Bandeira entra aí, mas a ideia principal é que certos poetas prosseguem em altíssimo nível a tradição. Prosseguem traindo a tradição, levando-a para um outro lugar. Né? Então, de alguma maneira, Drummond ele vai ser considerado, digamos, um ponto culminante daquilo que 22 fervilhou. Né? Mário de Andrade, com erros e equívocos, Oswaldo de Andrade, com vários acertos. Né? Então, quando o nosso querido Drummond ele vai surgir, há um ambiente poético, uma linguagem, uma gramática poética já preparada que tornava plausível, não necessária, mas tornava plausível a existência de um grande mestre como Drummond para avançar novos capítulos nessa trajetória da poesia brasileira. Enquanto João Cabral, eu costumo dizer que em relação à tradição brasileira, ele nasce meio órfão. Você não localiza, você não rastreia ali, né, uma tradição imediata, próxima. Você pode dizer, não, João Cabral, ele veio de Drummond. Não veio. Só nos dois primeiros livros e depois disse adeus a essa influência. Né? Mas ele veio de quem? Claro que ninguém se nasce só. Né? A literatura é essa polifonia incessante, mas as relações dele são menos visíveis. E não são culturalmente localizadas no território do nosso país, da nossa cultura. Né? Então, ele procurando diálogos clandestinos ou subterrâneos, ele vai, sobretudo com a literatura espanhola, ele vai surgir com uma gramática nova
na nossa poesia. Quer dizer, você não pode, enquanto para você fruir Drummond, você pode se valer das lições que, que nós aprendemos com os modernistas de 22, para você fruir João Cabral, você tem que se desconstruir como leitor e passar a aceitar como manifestação poética valores, temas e formas que até então não tinham guarida na nossa tradição poética. Seria mais ou menos isso. Muito bom. Outra observação que você fez, aqui, gostaria de escutá-lo um pouco mais, você mencionou a pouca presença dos rios na poesia brasileira. E você chegou a mencionar a possibilidade de um poema flavor, um poema rio, que é tão presente na imaginação do João Cabral. Eu pensei, recordei duas citações para que nós conversemos. A primeira é do Capistrano de Abreu. O Capistrano de Abreu, que era tão crítico em relação à formação da social brasileira, e dizia que o Brasil era uma ficção, o Brasil não existia, a não ser no Rio São Francisco. Porque o Rio São Francisco fazia às vezes de uma utópica unidade nacional. Um dos seus ensaios críticos mais conhecidos destaca a virtual ausência do mar na poesia também romântica brasileira. O que é algo surpreendente, porque na poesia romântica o mar, a procela, as vagas, são metáforas onipresentes. Por exemplo, na poesia de um Victor Hugo, o leitor desavisado pode facilmente afogar-se no excesso de metáforas marítimas. Você poderia pensar um pouco essa ausência do elemento aquático, do elemento marinho na poesia brasileira, e como, a contrapelo, esse elemento é tão presente em João Cabral? Bom, olha, então, vamos pegar um estribilho popular. Eu acho que entre nós, um mar virou sertão, mas o sertão não virou mar. Nós ficamos em terra, nós ficamos em terra firme o tempo todo. Quando eu falei que havia pouco rio e que tinha mais mar, não quer dizer que haja muito mar, né? O mar também é exíguo. E eu estudei isso, obrigado por lembrar desse ensaio, né? Que é um motivo marinho na poesia romântica brasileira, para não ficar apenas nos medalhões, né? Nos salva-vidas da poesia romântica, Gonçalves Dias, né? Castro Alves, outros. Vamos pegar aqueles que se afogaram no Rio da História, né? Que eram poetas menores. Eu estudei uns 40 poetas do romantismo e fiquei pasmo, né? Pela pouca presença do mar, nós tendo aí esses quilômetros, milhares de quilômetros de costa, né? Por que isso? E aí eu arrisquei uma interpretação, e se nós até contrapusermos isso, né? A grandiosa aventura da epopeia marinha dos Lusíadas, o orgulho, né? De Portugal, né? Mensagem do Fernando Pessoa, mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. E, a meu ver, sendo o romantismo, né, como todos sabem, né, esse momento de consagração, né, do orgulho, né, de uma afirmação, às vezes até ingênua, da nacionalidade, o nosso mar é o mar da derrota, né? É o mar do colonizado. Para que vieram, né, o negro, o africano, né, escravizado, para que veio o português para dominar os indígenas. Então, é um mar que serviu para o Brasil sofrer a sua influência como população marginalizada, colonizada e perdedora. O mar foi muito hostil a nós, tanto que, talvez num dos mais famosos, se não o mais famoso poema social que se chama As Vozes da África, né? Que Castro Alves faz? Colombo, fecha a porta dos teus mares. Não quer saber de mar, né? Porque é o mar da vergonha, é o mar da escravidão. Então é melhor fechar as costas. E fechando as costas ou as portas do mar, o que, que vai restar? O sertão, né? A cidade do lado de dentro. Então nós somos espécies, como eu cito nesse artigo, né? Uma espécie de náufragos a seco, porque nós nos perdemos tanto do lado de fora quanto do lado de dentro. Também naufragamos
na terra, né? Mas pelo menos a terra não trazia o estigma da derrota que o mar trouxe e nos fez cativos dela. Chequinha, essa conversa vai nos levar longe, porque agora o que você disse agora é muito, muito interessante. Lembrando do último parágrafo de Ubirajara de Alencar, 1874. Depois de todas as peripécias, finalmente Ubirajara funda uma nova nação, a nação dos Ubirajara. É ele, o Ubirajara, o líder desta nação. Se termina aí o romance, está tudo resolvido. No último parágrafo, Alencar escreve o que talvez seja um dos parágrafos mais dilaceradores da literatura brasileira. Ele diz que Ubirajara contempla o horizonte e no mar, muito em breve, chegarão as caravelas que destruirão a tribo dos Ubirajara. Quer dizer, mesmo no romance, que teoricamente é um romance de formação de uma nova tribo, o mar é justamente a porta de entrada da destruição. Isso é muito interessante. Muito interessante. E então, isso também me evocou o poema O Canto do Piaga, do Gonçalves Dias, claro. Né? Em que ele fala dos monstros que virão do mar, né? Para destruir as tribos também. É curioso esse contraponto, porque são autores considerados autores quase áulicos, né? Sobretudo Gonçalves Dias, patrocinado pelo imperador, José de Alencar, cultivando o sonho de galgar posições no império, com posições políticas que hoje achamos equivocadas, inclusive, né? Mas você vê como, mesmo a revelia deles, alguma coisa no seu discurso apontava essa fratura, né? Exatamente, é muito interessante. Batia essa idealidade. Muito interessante. Quer dizer, se de fato nós somos, como dizia Euclides da Cunha, neurastênicos do litoral, nós somos neurastênicos do litoral que ignoram o mar. Exatamente. E me lembrou também aqui um poema que pouca gente conhece, mas você, claro, vamos dar todo o desconto possível, né, ao pensamento da época, mas é um soneto de Bilac, chama-se Brasil, está numa subseção dos seus poemas intitulado As Viagens, né? Em que o poeta, porta-voz, literalmente pega a terra brasileira, né? Manda que ela se abra para receber o navegante português e chama esse navegante com grande orgulho de desvirginador da terra brasileira. Grande alegria. Sem qualquer olhar crítico, né? E, aliás, o Bilac era bem lusófilo, né? Temos que dizer isso, não só na ideologia, como na escrita também. Isso aqui, voltando ao João Cabral, me parece que a outra dimensão da obra de João Cabral, que o situa a contrapelo da tradição dominante no Brasil, que é uma tradição do espontaneísmo, da celebração do puro talento. Há versos do Cabral que eu gostaria de ler para os nossos ouvintes. Eu gostaria de ter a sua opinião, porque eu creio que o Cabral está a contrapelo. É como se o Cabral fosse, na poesia, o que Machado de Assis foi na prosa, alguém que recusa o espontaneísmo e a celebração do puro talento. Eis os versos, você os conhecerá de cor. Niró sentia a mão direita demasiado sábia, e que de tanto saber já não podia inventar nada. Quis então que desaprendesse o muito que aprendera, a fim de reencontrar a linha ainda fresca da esquerda. Eu sempre li esses versos como veladamente autobiográficos, como se o próprio Cabral se visse na forma que ele retrata o Miró. Gostaria de escutá-lo um pouco sobre isso. Você tem aí um insight perfeito, né? Porque além desse poema, ele escreveu também um ensaio famoso sobre o Juan Miró, e Mutatis Mutandis, ali, muitas passagens se aplicam quase que diretamente à poesia de Cabral. Né? Quer dizer, é sempre desconfiar da inspiração. É sempre, ele dizia, se um verso me vem fácil demais, eu posso estar seguro de que ele não é meu. Veio de alguma outra voz, né? que ele já ouviu. E ele tem que ter aquela luta, aquele trabalho braçal com a linguagem, e não é por acaso que ele também valoriza demais na sua poesia atividades vinculadas ao trabalho das mãos, né? O artesanato da mão. Ele vai ter um poema sobre o ferreiro, o ferrageiro, né? Ele vai ter um poema sobre pescador,
A maneira de pescar é aquele preguiçoso joga a rede, a palavra e a poesia entram ali dentro. Ou outro vai buscar o peixe com a própria mão. Ele tem o famoso poema Alguns Toureiros, em que ele vai associar cada tipo de poema ao modo com que o toureiro se defronta com o touro, né? Então, todo esse lado da construção, do embate, da não acomodação, isso é que vai marcar João Cabral. E, nesse particular, até algo que é pouco enfatizado, é a presença, a contrapelo de toda a tradição retórica e poética. Porque, se nós pensarmos bem, do ponto de vista de João Cabral, o verso livre é um desastre, porque ele fica solto demais. Onde é que começa o desafio se o verso livre se marca exatamente por romper quaisquer limites, né? Então, claro que há poetas que se dão muito bem com essa ilimitação. Mas Cabral, ao contrário, ele confessava que ele precisava de ter um obstáculo visível para ele transgredir, mas tendo sempre a referência desse obstáculo. Por isso é que, a partir de determinado momento, a obra dele passa a ser bastante, metricamente, muito regular. Muito regular. Mas, em vez de ir para o verso de sete sílabas, que é a cantilena da redondilha maior, ele forçava para o verso ter seis ou oito, para fugir da tradição. Mas a tradição projetava, pelo silêncio, a sua sombra naquilo que ele estava escrevendo, né? Ele precisava ter. Ele também dizia, ele citava uma frase de um poeta em língua inglesa, dizendo que escrever poesia sem utilizar a rima é como jogar tênis sem ter a rede. Porque aí a rede era o ponto, né, era o obstáculo que ele teria que transpor. Entendeu? Agora, então, ele precisava de obstáculos, né? É o poeta mais masoquista, vamos até brincar, né? Pela voluntária capacidade de se criar amarras e desafios, sempre tangenciando a tradição para se livrar dela no último minuto. Mas ela está ali, como sombra, né? Percorrendo a sua obra inteira. Muito bom. O Carlos Drummond de Andrade dizia, do Oswald de Andrade, que o Oswald havia adotado o verso livre não por opção, mas porque ele havia faltado ao serviço militar da metamétrica, que ele simplesmente não dominava a metrificação. Você mencionou de maneira muito feliz, isso aqui no início da nossa conversa, que você traria a poesia social do Cabral até pelo momento em que nós vivemos. Há um poema do Cabral que eu considero importantíssimo para os dias de hoje, em que nós vivemos polarizações acéfalas, em que já não conseguimos escutar o outro. Apenas desejamos que o mundo seja reduzido a um espelho monótono. Talvez, se nós pudéssemos falar da antípoda da poesia cabralina, não encontraríamos necessariamente num poeta, mas num sociólogo. Na prosa exuberante de Gilberto Freire, por exemplo. Eu gostaria de ler um poema e escutá-lo sobre este poema, em que o João Cabral faz um belíssimo poema que elogia, embora com uma certa malícia, um estilo que é exatamente o oposto do seu. O poema se chama Casa Grande Senzala, 40 anos. É um poema, portanto, de 1973, e diz assim: ninguém escreveu em português no brasileiro de sua língua. Esse há a vontade que é o da rede, dos alpendres da alma mestiça, medindo sua prosa de cesta ou prosa de quem se espreguiça. Você vê, você também pegou muito bem uma característica do João Cabral, que é elogiar dando alfinetada. Ele é um mestre nisso, porque se ele diz... ele falando de Vinícius, né? O Vinícius escreve o poema para embalar o leitor. Eu escrevo o poema para jogar ele na rede no chão, né? Para acordar o leitor. Então, nesse poema, aparentemente, ele está elogiando a vontade e a preguiça, que é tudo que ele detesta, né? Então, é um elogio com veneno. Do mesmo jeito, se você pegar
A Educação pela Pele, de 66, ele tem, esse livro é dedicado ao seu primo, Manuel Bandeira, né? Aliás, o João Cabral dizia que era primo de todo mundo, né? Eu nunca vi alguém tão interessado em genealogia, né? Se bobear, até eu acho que ele era vinculado a Adão, lá no tempo bíblico. Mas, então, nessa coletânea, né? Essa coletânea de 66, maravilhosa, Educação pela Pedra, o que Cabral faz? A Manuel Bandeira, que fazia 80 anos, era o 80º aniversário do Bandeira, né? Que é de 86. Então, a Manuel Bandeira, esta antilira pelos seus 80 anos. Ponto. Há um veneno aí, né? Quer dizer, então, olha, ele homenageou o primo, mas atenção, hein? Você faz a lira. A lira é mais fácil, a antilira é minha, né? E agora, em uma que é mais cruel, já que você até foi bonzinho no Gilberto Freire, né? É num poema. Esse sim, é um poema de endosso, praticamente integral, que ele dedica a Graciliano Ramos, né? Ah, claro, Claudel. Mas só que tem um verso ali, é um poema em que ele assume a persona de Graciliano. Tanto que o título do poema é Graciliano Ramos, dois pontos. Então ele começa a falar como se fosse Graciliano. Aí vai falar, né? É uma linguagem só lâmina mesmo, né? E que é uma fala que vai crestar, vai queimar tudo que fica na faca. E ele prossegue: resto de janta abaianada. Quer dizer, é cruel, né? Falando do romance de 30, qual é o baiano que é prolífico e que deixa um resto de janta abaianada quando ele quer o caroço da coisa e não o resto da janta? E, como se Ou não seja, bastasse, não era um baiano gente, amado. Não era um baiano muito amado. amado, e tem o seguinte: não só abaianado e amado, como, para que não restasse dúvida da maldade dele, não podemos esquecer que esse famoso ficcionista povoa os seus romances de receitas baianas. Então, uma culinária literal, não é? O resto da janta abaianada. Vejam que João Cabral não era fácil quando ele queria dar aquela espetada que dói mais porque é dada por uma faca só lâmina. Ou uma fala só lâmina, que é o É, esse título foi o daquele livro que eu ensaio transformei. mesmo, isso, a poesia do menos, numa compilação. É que você... Sequim, eu gostaria de dedicar os nossos últimos 10, 15 minutos, lamentando, porque poderíamos ficar aqui a noite toda conversando, a uma homenagem à sua poesia. Opa, muito obrigado. Quando eu li do Sim contra o Sim, aquelas duas estrofes dedicadas ao Miró, eu também penso na sua atividade como um todo. Eu tenho a impressão que também que o professor que escreve com a mão direita desaprende para que o poeta escreva com a mão esquerda. Que o andarilho de livros que caminha por sebos, de uma certa forma, é, se não o oposto, complementa de outra maneira o bibliófilo. E que nas suas várias atividades há sempre um sim contra o sim, que é o mesmo título notável do poema. Na sua reflexão que você desenvolveu agora mesmo, você usou uma palavra-chave, veneno. Eu vou então ler um poema que talvez você conheça. O poema se chama Receita de Poema. Eu gostaria de conversar um pouco sobre este poema. O poema diz assim: um poema que desaparecesse à medida que fosse nascendo, e que dele nada restasse senão o silêncio de estar não sendo, que nele apenas ecoasse um som do vazio mais pleno, e depois que tudo matasse, morresse do próprio veneno. Sequim, desdizer é a sua poética sintetizada numa palavra? Olha, você pegou muito bem também esse poema, né? Que eu acho que aí o menos elevado ao zero, né? Não seria nem a poesia do menos, né? É a própria extinção. E aquele paradoxo de você ter que usar palavra para dizer que não vai usar a palavra, né? Que vai chegar ao não absoluto. É mais ou menos por aí que eu creio ter assimilado alguma coisa, se é que eu assimilei, da poética cabralina. Não para fazer como ele faz, porque ele já fez, né?
Qualquer pessoa que lê Cabral para imitar João Cabral vai ser um sub-Cabral, um Cabral que não vale a pena. Eu creio que a grande lição que ele nos dá, que é dessa economia, dessa contenção, dessa luta contra o acaso, pode ser canalizada para linguagens diferentes, para procedimentos bem variados, né, que reverenciam João Cabral. Mas a melhor lição que você pode ter de um poeta do não é dizer não a ele também e procurar um caminho que seja modesto, mas que seja seu. Né? É mais ou menos o que eu tento fazer. Há um traço na sua poesia, Zequim, vejamos se você concorda, que nem sempre é destacado e que é um senso de humor muito refinado, muito sofisticado, obrigado, que não é o humor negro do Cabral, que é uma espécie de auto-ironia, uma espécie de colocar-se em dúvida o tempo todo. É como se o sim contra o sim fosse a sua imagem no espelho. Eu vou ler um poema, então, para os nossos espectadores, e gostaria de ter o seu comentário. Há um detalhe crucial no poema que eu não revelarei, deixarei para você. Na antessala, espalhei 18 heterônimos em ruas do Rio e Lisboa. Todos eles, se reunidos, não valem um só pessoa. Trancafiei-me no mosteiro, esperando de Deus um dom. O que ele me deu foi pastiche da poesia de Drummond. Ressoa na minha gaveta um comício de versos réis. Em coro parecem dizer, não somos Cecília Meirelles. O desavisado leitor não espere muito de mim. O máximo que mal consigo é chegar a Antônio Sequim. Obrigado aí por essa leitura que demonstra, na prática, né, esse conceito da autoironia ao qual você se referiu, né? E já fica com esse cartão de visita. Se não gostar muito, não foi enganado. Eu já declarei no início aqui que você pode ficar decepcionado com o que virá depois. Né? E são vários poemas também que desenvolvem essa tendência a gente rir de si mesmo, né? E ter uma certa ironia compassiva diante da vida. Você disse que tinha um detalhe que você iria comentar sobre esse poema, não, né? Sequim, é que o poema é tão auto-irônico e é tão desconstrutor de si mesmo que o seu próprio nome, no nome, suprimiu o Silvio Carlos. O poema terminou dizendo e chegar a Antônio Sequim, porque o próprio Antônio Carlos Sequim talvez seja uma miragem. Não, é interessante você ver como, às vezes, o compromisso formal leva a soluções que o verso livre em si não levaria. Como eu tinha necessidade aí de botar um verso mais curto, eu retirei o nome do meio. E isso que foi um recurso de forma acabou dando uma dimensão de sentido que eu jamais teria se eu tivesse no verso livre e colocasse o nome todo, né? E para falar do sim sobre contra o sim, também existe o não contra o não. E se você me permite, já que você está generosamente agora abrindo aí para a minha poesia, né? Há um outro poema chamado Autoria, em que eu termino dizendo que há um Antônio antônimo de mim. Então, essa ideia de brincar do Antônio. Enquanto o antônimo é tudo que há de mais próximo foneticamente de Antônio, semanticamente ele é tudo que há de mais distante. Então, essa potencialidade, essa maravilha da língua, né, que joga ao mesmo tempo uma única palavra que significa foneticamente puxa para um lado e semanticamente puxa para o outro. A poesia é por aí, né? Desdobrando essas fronteiras meio desbravadas e bravias. Eu vou, então, concluir lendo outro poema seu. Um poema chamado Quase Soneto Aposentado, que é uma espécie de releitura radical do célebre soneto do nosso querido Bento Santiago, o Dom Casmurro, que imaginou um soneto e escreveu apenas o último verso. E não conseguiu compor os outros 13 do soneto petrarquiano com suas 2 quadras e 2 tercetos. Vejamos o que fez o Antônio Sequim, ou o que deixou de fazer o Carlos, no quase soneto aposentado. Eu leio. Há 30 anos,
eu intento em vão compor o que será uma obra-prima. Exausta do exercício, minha mão não avança e tampouco sai de cima. Sentindo-se de todo mal formado, nos alquebrados pés por onde ia, meu poema, num gesto desvairado, solicitou aposentadoria. Cambaleante nesta ladainha, não quer chegar à derradeira linha. Corpo trôpego, nada mais o anima. Aproveita que um verso acaba em lâmpada e se apaga na falta de uma rima. E justamente o que falta é o 14º verso. É que rimaria com lâmpada. Então, como então, aí é a questão da isomorfia, né? Então, já que não existe a rima para lâmpada, o poema acaba, se extingue nessa hora. Aliás, quando eu dava aula na faculdade de letras da FRJ, né, eu sempre oferecia um prêmio. Eu vou dar meio ponto na média final para quem conseguir rimar a palavra lâmpada. Nunca gastei esse meio ponto, né? Porque os alunos ficavam embatucados. Então, eles se apagavam também na falta de uma rima. E a coisa ficava por aí. Isso é porque não eram bons alunos de grego. Ah, sim. Não, e também há certos torneios... Lambda, né? Não, e também, a rima, digamos, tradicional, se é que se pode falar de rima tradicional para lâmpada, é você fazer aquele torneio de uma fratura sintática, um enjambement violentíssimo, claro. E rimar a lâmpada com tâmpada, a tampa da panela, né? Alguma coisa assim. Essa era a rima que eu esperava e que nenhum aluno me forneceu, né? Então eu apaguei minha lâmpada, me aposentei e saí da universidade. Mas aí já não seria mais o soneto aposentado. A impressão que eu tenho, Sequinho, é que em relação ao dilema de que qualquer poeta, qualquer escritor, qualquer pensador enfrenta diante do peso da tradição, que em lugar da angústia, você substituiu com a autoironia. Desse modo, é possível apropriar-se de toda a tradição, não para com ela competir, nem procurar superá-la, mas inseri-la num outro contexto em que a autoironia brilha e se torna um motivo próprio da sua poesia. Essa seria a minha leitura do que me parece uma das trajetórias mais importantes e mais ricas da cultura brasileira contemporânea. Sequinho, nos aproximamos do final. Se você quiser dizer alguma coisa, palavras finais para concluir, e depois eu me despeço de todos. Pois não, então eu só queria, voltando ao nosso João Cabral, né, comunicar a todos que, com muita alegria e honra, eu estou organizando, já está pronta, inclusive, com o auxílio de Edneia Ribeiro, uma edição da poesia completa de João Cabral e que, sem dúvida, será importante, né? Não por eu ter feito, mas pelo acréscimo que ela vai dar, que imaginem vocês que nós descobrimos, Edneia, sobretudo, e eu trabalhando com ela, perto, mais de 60 poemas inéditos de João Cabral. Será praticamente um livro inteiro dele que vai ser devolvido, vai ser entregue à cultura brasileira. Então, estamos fazendo pela Alfaguara, e apesar de ser um poeta do menos, a edição vai ter quase 1.000 páginas, né? Ele produzia muito o seu menos. Uma edição com caderno fotográfico, de imagens, com textos muito bem cuidados, e esse brinde para o leitor, que será a descoberta de 60 ou 60 e poucos novos poemas de Cabral, completamente inéditos, e uma republicação de duas obras póstumas que saíram muito clandestinas, realmente muito pouco divulgadas. Uma que são poemas que ele fez para a fotografia da neta dele, quando ele estava no Senegal. Chama-se Ilustrações para as Fotografias de Dandara. E outra é A Casa de Farinha, que foi uma obsessão dele por mais de 20 anos, fazer esse alto, como ele fez o do Frade, fez o do Severino, né? Foi uma ideia que o perseguiu. Ele deixou um rascunho muito mal, decodificável, mas com o esforço da Inês Cabral, pioneiramente a filha dele, e depois com o meu próprio, nós conseguimos enxergar muita coisa. Então vem Cabral em grande estilo,
Cabral renascendo nessa edição da Alfaguara, que já deveria ter sido lançada, não fosse a pandemia. Mas sai ainda esse ano. Claro. Antônio Carlos Sequim, muitíssimo obrigado por esta excepcional conversa, pelo brilho das suas ideias, pelo brilho da sua expressão linguística. Eu quero agora convidar a todos e a todas para, na segunda-feira, a sequência dos Diálogos Necessários, receberemos dois jovens, brilhantes historiadores, a Caroline Bauer e o Valdeir Araújo, e estaremos discutindo o tema candente do revisionismo histórico. Antônio Carlos Sequim, uma vez mais, muito obrigado. Foi uma grande honra e uma grande alegria recebê-lo. Muito obrigado a você e até qualquer momento. Tchau. Um abraço para todos. Um abraço. A arte nos toca de diversas formas. Acabamos de ver isso pela literatura e amanhã será pela música. O Cultura em Casa vai trazer o documentarista musical da Fundação OSESP, Antônio Carlos Neves Pinto. Se você puder, fique em casa, que amanhã a gente vai estar junto de novo. Até lá! O Cultura em Casa é uma realização da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo, com gestão e produção da Amigos da Arte, mantendo público, artistas e agentes culturais conectados pela arte e pelo conhecimento. Se você puder, fique em casa. Juntos sairemos mais fortes e mais conscientes dessa fase.